Camila Rodrigues está lá em Senador Canedo, está acompanhando essa história. Olha só, pessoal, mais um bebê morreu dentro da barriga da mãe, numa maternidade, na maternidade em Senador Canedo. Parece ser um caso diferente daquele que nós trouxemos um tempo atrás, onde a demora no atendimento, depois a criança morreu. Esse caso me parece ser um caso totalmente diferente. Porém, aconteceu de novo na mesma maternidade de um bebê perder a vida antes mesmo do parto, ainda na barriga da mãe. E é para lá que eu vou agora com Camila Rodrigues, ao vivo no Balanço Geral. Camila, daí contigo, boa tarde. Oi, Branquinho, boa tarde para você, para todo mundo que está acompanhando a gente. Esse caso específico, a família denuncia negligência também por parte do hospital, porque essa mãe, que estava já na 38ª semana, né, 38 semanas já de gestação, mãe de um menino, ela veio aqui, buscou orientação aqui no hospital na segunda-feira, nessa última segunda-feira, depois na quarta-feira e na quinta-feira, sempre com o mesmo motivo, muitas dores na barriga. E sempre que ela chegava aqui, segundo a família, ela era medicada e orientada a aguardar em casa. E a gente vai conversar com a Ivanilde, que é sogra dessa mulher que acabou perdendo, infelizmente, esse bebê, que seria o segundo filhinho dela, né? Ivanilde, explica um pouquinho pra gente essa peregrinação que ela ficou fazendo aqui. Ela veio na última segunda-feira com muitas dores, né? E o que, que o pessoal aqui orientou ela? Como é que foi o procedimento aqui? Boa tarde pra você. Boa tarde. Falou pra ela, né, que era normal, né? Essas coloclatar sentindo era normal, né? Aí passaram o Discopan para ela tomar em casa e deu na veia e mandou ela ir para casa. E ela, falando de dor, né? Ela ligar, minha sogra, tô com muita dor, né? Aí foi na quarta-feira do mesmo jeito. Ela veio aqui com dor, né? Aí eles, olhou, né? Não fez ultrassom, não. Só olhou, disse que o neném tava, né? Só ouviu o batimento cardíaco do neném. Esse é o batimento cardíaco. Ela disse que pediu até um ultrassom, né? O meu menino entrou na sala e pediu, doutor, um ultrassom. Ele falou que não precisava, que ela tinha uma consulta que era hoje, né? E tinha ultrassom marcada para hoje, ela fazia hoje, né? Aí voltou para casa na quarta-feira. Aí na quinta-feira, de novo, né? Ela estava com muita cólica, ela veio, né? Aí, com o pai dela que ela veio, quando chegou aqui, aí disse que eles, ela falou pra mim que demoraram a atender ela, que tava muito grávida, né? Aí quando levou lá dentro, aí viu o batimento da criança, aí eles não ouviram, né? Falou pra ela que tava bem baixinho. Só que ela falou assim, minha sogra, eu vi quando a enfermeira um olhou pra outra, né? E com quem assim não ouviu, mas falou assim, não, eu tô ouvindo bem baixinho, né? Aí levaram ela lá pra fazer a cirurgia e tiraram o neném morto. Já fez, então, a cesárea ontem mesmo, na quinta-feira, assim que detectou ali essa baixa frequência cardíaca, vamos dizer assim, né? Sim, aí fizeram a cesárea nela e aí tirou o neném morto. Eles dizem que já tinha 5 horas, né, que o neném já tinha morrido. E como a enfermeira falou que disse que estava ouvindo o batimento dele bem fraquinho, e já estava com 5 horas que disse que tinha morrido dentro da barriga dela. Não faz sentido, não, né? Faz sentido, não. Eles chegaram a afirmar para a senhora a causa do que teria acontecido, se essas dores já eram indicativo ali de que esse neném poderia estar em sofrimento. Eles falaram alguma coisa de causa? Deram alguma explicação também para essa mãe? A gente fica tão desesperado, né? Não, até agora nada. O diretor do hospital conversou comigo ontem e falou assim, vozinha, ela estava com 37 semanas. Eu peguei e falei para ele, não, ela não estava com 37 semanas. Tá aqui o cartão dela de gestante. Ela estava com 38 semanas e 3 dias. Eles querem enfiar na cabeça da gente que ela estava com 37 semanas. E ela não estava com 37 semanas, que tem os exames para comprovar e o cartão de gestante dela. E ele não fala da causa em nenhum momento? Ele não explica o que teria acontecido? Não, não explicou. Apenas que eles fizeram, né? Que o menino estava muito nervoso, assim. Só que ele não maltratou ninguém, né? Só falando bem alto, chamaram a polícia para a gente. Pegaram os policiais aqui ao redor de nós, né? Ao redor do meu filho, entendeu? Ela morreu o meu neto e chamaram foi a polícia para nós. A explicação que foi, chamaram só a polícia, mas a gente procura de que ele não sabe dizer, não soube explicar. Agora ela continua internada, a sua nora continua internada aqui, o corpo do bebê também não foi liberado ainda. Como é que tá a situação de agora, Ivanil? Ela tá internada ainda, não tem previsão de alta e o corpo do bebê não foi liberado ainda. Como é que tá o sentimento agora de avó? Seria o segundo filho, né? Seu segundo netinho. Como é que tá o sentimento de avó diante de uma situação dessa? Você ainda tendo que ficar aqui com ela até ela receber alta? É muito triste, né? Porque assim, ela já tava com medo de vir pra cá, né? Ela me falou, minha sogra, tanto que criança que já morreu ali, eu tô com medo de vir. Ela já tava com medo. Só que a gente nunca acha que vai acontecer, né? Com um familiar da gente, né? E aconteceu isso, assim, muita tristeza. Isso não pode estar acontecendo, não, ó.
Uma coisa que me chamou bastante a atenção, Branquinha, é que ela veio na sexta-feira passada numa consulta de rotina e eles chegaram até a pedir para fazer um ultrassom. Para a gente ter ideia, a última ultrassom que a Andrea fez, que a nora da Ivanilde fez, foi em novembro. Ou seja, dezembro todo se passou, não fez uma ultrassom. Lembrando que 38ª semana já é nos finalmente, né? Ali a gestante ela já está caminhando para esse final dessa gestação, para o parto. Não fez nenhuma ultrassom e durante todo esse tempo que ela veio aqui buscar ajuda, na segunda, na quarta e ontem, ela também pediu para que fosse feita essa ultrassom. E a única coisa que eles faziam era justamente essa frequência cardíaca para saber se o coração do neném estava batendo. Mas ultrassom mesmo, assim, um exame mais detalhado, até para tranquilizar essa mãe, não era feito, né? Não, não era feito. A gente até se sente culpada. Agora ela estava lá dentro chorando, agora entrando para mim. Minha sogra, por que que a gente não pagou uma consulta particular e não fez um ultrassom? Aí não tem nem o que falar, né? Porque ela pediu, meu menino também pediu, o doutor, né? Ele falou, não, não precisa, tá tranquilo. Seu menino tá mexendo demais. Sexta-feira tem uma consulta marcada em ultrassom. Que falaram pra gente só isso. Obrigada pela sua participação. Branquinha, a gente tá aqui na porta da maternidade, que é a maternidade municipal Aristina Cândida, e ele disse, oi Branquinha, você tem uma pergunta? Pode dizer antes de eu falar a nota da maternidade. Eu quero saber o seguinte, eu quero saber a idade dessa moça, dessa mãe. Eu vi você falando aí com ela, segundo neto, não sei se era da moça, quero saber se é primeira gestação, se é segunda gestação, terceira. Quero saber mais o seguinte, se ela tinha o que a gente chama de comorbidade, situação de risco, talvez alguma doença, já tenha... aquele tipo de coisa que a gente sabe que pode causar risco a uma gravidez. Quero saber disso tudo e se ela sabe também que tipo de medicação que foi aplicada nela quando ela chegou aí reclamando de dor. Pode fracionar a pergunta para ela não responder tudo de uma vez, senão fica muita coisa. Foi Buscopan que ela tomou, viu, Branquinha? A Ivanilde já tinha me adiantado aqui, assim, que ela chegou com dor. Qual é a idade da Andrea, Ivanilde? Ela tem 27 anos, é isso, né? Ela tem 27 anos. Ela tinha algum tipo de comorbidade ou tinha algum problema de saúde ali que pode ter implicado também na morte desse neném? Não, não tinha. Ontem mesmo a diretora chegou na gente, perguntou, falou assim, ela era diabetes? Aí a gente, não, ela não era diabetes. Aí estão falando que diz que ela era diabetes e obesa. E ela não era nem diabetes nem obesa. E eles estão falando isso para vocês? Não, a diretora ontem, que ela não estava aqui na hora, né? Depois ela chegou e aí ela estava falando. Falou o nome da minha nora, né? Aí eu falei, né, minha nora. Ela falou assim, ela era diabetes? A gente, não. Eles querem enfiar com quem, sim? Que a culpa é dela, né? Eles querem enfiar na cabeça da gente que a culpa é dela. Ivanilde, essa era a segunda gestação da Andrea. É a segunda gestação dela, né? Que o outro ela não teve aqui, né? Foi tudo particular, tudo tranquilíssimo, entendeu? E esse, igual o primeiro, a médica falou que ela não podia ter normal. E a gente falou pro doutor, né? Doutor, o outro foi cesárea por causa disso, né? Porque ela não, ela sente dor, mas não dilata tudo, não. Mas esse vai ter normal. Então, ela não tem a dilatação correta, né, para poder fazer esse parto normal. E aí, ela já tinha alertado esse médico que ela não poderia fazer normal, então, porque ela não teria dilatado, porque já que o primeiro foi cesárea. Então, vocês já tinham passado essa orientação para ele, mas ele dizia que ocorreria normal, tranquilamente. Isso, a gente já tinha falado. Meu menino conversou na quarta-feira, meu menino disse que falou para ele tudo. Ele falou, não, tá tudo isso, ela vai ter normal, de boa, para ficar tranquilo, e mandou para casa. Mesmo sem saber dessa dilatação, né? Isso. Isso, verdade. Muito obrigada pela sua participação. A gente lamenta muito a perda de vocês, da sua família. Boa recuperação para a Andrea também, para toda a família, né? É um caso muito triste, né? Tava tudo planejado, quarto pronto. A família veio para levar embora, né, essa criança, né, Branquinho? A Secretaria de Saúde aqui, senador Canedo, informou por meio de nota, lamentou o ocorrido, disse que vai abrir um processo administrativo para apurar a causa da morte dessa criança. Ali na nota também revela que ela tinha vindo na sexta-feira para essa consulta normal. Voltou na segunda, na quarta e na quinta-feira. Só que na segunda e na quarta-feira os batimentos da criança estavam tranquilos. Então é isso que a nota fala, né? Que ela veio, a frequência com que ela veio aqui no hospital, lamenta a situação e disse que vai apurar as causas dessa situação. Uma denúncia aqui feita pela família. Família que, inclusive, Branquinho, já foi até a Polícia Civil. Eles já abriram um boletim de ocorrência para apurar a circunstância da morte dessa criança. Volto Nós com você. Vamos continuar acompanhando essa situação e pode dizer para a família, Camila Rodrigues, que se precisar de qualquer apoio, qualquer ajuda, nós vamos continuar acompanhando a apuração até o fim. Obrigado, Camila. Vem aqui comigo na quarta, por favor. Eu só queria falar uma coisa.
São casos diferentes nessa maternidade em Senador Canedo, né? O outro, pelo que tudo indica, teve uma demora, uma negligência no atendimento. Nesse caso aqui foi diferente. Ela foi lá, recebeu o medicamento, estava com dores, volta para casa e aí depois, né, aconteceu. São formas distintas. Mas o que eu quero falar não quer dizer, não é sobre essa maternidade em Senador Canedo, não é sobre maternidade em Aparecida, não é sobre maternidade pública aqui em Goiânia, em Trindade, que acontece da mesma forma. O que tem que ser feito é uma mudança. E isso é no Brasil inteiro. Por que que isso acontece muito, pessoal? O custo do parto natural, digamos assim, ele é um. O custo da cesariana, ele é outro. O que envolve aqui, no Sistema Único de Saúde, é isso aqui, ó. Dinheiro. Muitas, milhares, muitas que estão me assistindo, inclusive agora, que precisaram passar pelo parto no sistema público, sabe do que eu estou falando. Ou gente que tem alguém na família que precisou. As mulheres sofrem, sofrem horas. Quem dirá os bebês, né? Que já estava na hora de ser tirado ali e fica se forçando o parto natural por causa disso aqui, ó. Custo. Meu Deus, isso fere principalmente o princípio da dignidade da pessoa humana, que talvez é o mais importante do nosso direito, do nosso ordenamento jurídico. É uma desumanidade o que é feito com as mulheres e também com os bebês ali dentro. Tem que aguardar, aguardar, ó, força, vai, vai que vai nascer natural. Não tem nada de natural nisso, gente. Se a medicina já desenvolveu para caso, ó, não dá no natural, é na cesariana, é na cesariana. É por isso que muitos e muitos anos atrás, a gente falava, a mulher teve tantas gestações, vingou tantas, porque outras eram perdidas. É por quê? Porque não tinha recurso. Agora tem um recurso, por causa de questão de dinheiro, o nosso sistema público tem a obrigação de fornecer a saúde, vai ficar segurando? Não é só lá não, é em tudo quanto é canto de maternidade pública, alguma coisa precisa ser feita. Meu Deus, é muito triste, o que é que essa família está passando? Meu Deus, a gente chega a arrepia. Quando é que a gente vai ver esse país mudar? O pessoal parar de ficar pensando em dinheiro e muitas vezes, amém, ó, surrupiar dinheiro também e começar a dar dignidade, os impostos que a gente paga. Era pro sistema ser muito melhor. Meu Deus.